Quem aqui ama dica de cabelo? Pois é, gente, o vídeo de hoje vai ser uma resenha de uma linha completa que deixou os meus cabelos muito, muito maravilhoso e que com toda certeza não viverei mais sem, e vocês vão descobrir o porquê. Mas antes de começar o vídeo, eu já quero pedir aquele like para me ajudar na divulgação do canal, e se você é novo por aqui, seja muito bem-vindo. Já se inscreve aqui embaixo para ficar sempre por dentro das novidades. E agora, né? Chega de papo e bora conferir o vídeo, porque tem muita coisa para mostrar para você. Bom, gente, a linha é esta daqui, que além de ser maravilhosa na minha cor favorita, é a Taliso Talizinho da Biovegetais Tri Hair Cosméticos. É uma linha muito, muito maravilhosa. Eu tô realmente apaixonada por ela. Eu sei que eu já falei isso, mas acho que vocês vão acabar escutando mais algumas vezes, porque é real, oficial. É uma linha que mudou os meus fios. Olha isso, gente. Tá um brilho. Tá mega alinhado. Tá tudo de bom, cheiroso. Vocês não têm noção. Devia ter cheiro pela câmera para vocês entenderem o que eu tô falando. Eu vou falar de cada produto para vocês e vou mostrar a aplicação, como que eu faço. Então, o primeiro produto é esse aqui, que é o shampoo. É um shampoo de limpeza profunda, então ele limpa bem os fios, retirando todos os resíduos de poluição, resíduos químicos, resíduos do vento, do ar, de tudo que a gente possa imaginar. Então ele vai deixar o teu cabelo bem limpinho mesmo para receber o próximo passo. E essa aqui é a máscara, gente. Sim, é uma máscara disciplinante, que além de também ter um cheiro incrível, olha isso aqui. Eu posso sacudir que ela não cai. Ela é super densa, ela tem uma textura maravilhosa. Eu adoro fazer essa máscara e eu aplico ela da seguinte forma: com os cabelos ainda úmidos, depois de já ter lavado os meus cabelos, eu deixo ele úmido e faço a aplicação enluvando os fios. Vou enluvando tudo e depois eu gosto sempre de estar fazendo um coque e estar usando uma touca térmica. Eu gosto muito da touca térmica porque ela potencializa o resultado e deixa o cabelo ainda mais bonito. Feito isso, é hora de enxaguar a máscara após 20 minutos, tá, gente? Esse é o tempo que eu deixo, mais ou menos uns 20 minutos. Tem vezes que eu aplico a máscara, né, e a pessoa aqui louca da dona de casa vai fazer o trabalho de casa e quando vê já passou meia hora. Daí corre pro chuveiro pra arrumar e deixar tudo prontinho. E depois é um passo muito importante que muita gente acha que não precisa por já usar a máscara, que é o condicionador. O condicionador, ele é muito importante também para ajudar a selar os fios, então é fantástico. Eu faço a aplicação do mesmo jeito que eu aplico a máscara, mas aí como o cabelo tá bem molhado do banho, eu só tiro um pouquinho o excesso com as mãos, vou enluvando, né, do mesmo jeito, fio por fio, mecha por mecha, e depois eu deixo agir mais ou menos uns 3 minutinhos e enxago. Lembrando sempre de quando for fazer o enxago de qualquer um dos produtos, gente, fazer um enxágue até retirar totalmente o produto. Por quê? Porque senão pode acontecer de você não enxaguar direito e o cabelo pesar, o cabelo ficar oleoso, o cabelo ficar opaco, não vai ficar um cabelo bonito, não vai ficar um cabelo soltinho, brilhoso e cheiroso. Então se atente sempre a esse detalhe. A hora que for enxaguar, enxágua devagar, com calma, com carinho, até realmente retirar todo o produto. E o último passo é esse daqui, que é maravilhoso, é a carga de proteínas. Ele, além de ser um protetor térmico, esse aqui é o carga de proteínas e ele é maravilhoso porque ele faz a queratinização e cauterização termoativado. Ou seja, você vai aplicar nos seus cabelos. Eu também sempre aplico enluvando, eu não aplico direto no cabelo, eu sempre aplico nas mãos e depois vou enluvando as mechas, deixo um tempinho e depois, quando eu vou secar com o secador, eu pego e seco sem medo, porque além dele ser termoativado e ter protetor térmico, ele já vai estar agindo na parte de cauterização e queratinização
finização dos meus fios, deixando ainda mais bonito. Então, com certeza, esse é o finalizador para deixar o cabelo ainda mais maravilhoso. Ele, com certeza, vai deixar o cabelo super lindo, macio e sem frizz. Todos esses produtos que eu mostrei para vocês até agora são produtos de uso diário, então vocês podem usar todos os dias. A máscara pode usar dia sim, dia não, a cada 15 dias, de acordo com a sua necessidade. Então, esses produtos da linha são de uso diário e são produtos sem química. Porém, a marca tem sim um produto que se chama Glosselan. Esse aqui é um produto maravilhoso, porque é ele que vai deixar os teus fios alinhados, sem frizz, bonitos, brilhosos. E esse produto sim tem química. Então, assim, a aplicação dele é um pouco diferente. Ele não pode ser aplicado todos os dias. Você vai aplicar quando tiver necessidade. E a forma de aplicação dele é bem simples. Aqui na embalagem diz que você lava o cabelo com um shampoo, aplica ele, deixa agir e depois enxágua, passa carga de proteína. Aí sim, seca e faz a prancha para selar bem as cutículas dos fios e deixar o cabelo maravilhoso. Eu não tenho o que dizer, gente, porque a linha é realmente maravilhosa. Porque apesar de ter química, esse produto não tem formol e ele faz parte da linha vegana. Então, assim, o produto realmente são todos muito de qualidade. Todos os produtos têm um efeito maravilhoso, além de um cheirinho incrível. E o preço, gente, sério. A linha completa no site da Tree Hair Cosméticos, a última vez que eu vi, tava R$108 e alguns centavos. Então, assim, caramba, é muito em conta, vale muito a pena. Olha só. Todos os produtos, esses aqui tem 300 ml, a máscara é de 500 ml, então, tipo, é uma máscara grandona. O Glosselan também tem 300 ml e a carga de proteína tem 180 ml. Então, assim, ó, eles não são produtos pequenininhos, eles são produtos grandes e que duram, porque eu já tô usando há mais de um mês e meio ou dois, porque eu queria testar bem antes de falar pra vocês. E realmente é um produto maravilhoso, que vale muito a pena. Todo mundo pergunta que produto que eu tô usando no meu cabelo, porque esse produto fez muita diferença mesmo. E pra quem se interessou, sabe aonde vocês podem encontrar? Em loja de cosméticos ou então, como eu falei, lá no próprio site da Tree Hair Cosméticos, que eu vou deixar aqui no box de informação o site certinho pra vocês. E não esqueçam que a linha tá liso, tá lisinho, da Biovegetais Tree Hair Cosméticos. E essa foi a dica de hoje. Como vocês viram, não tem segredo para usar essa linha e para ter cabelos maravilhosos. Eu realmente tô amando. Quem comprar e quem usar, me conta aqui nos comentários o que achou, porque eu tenho certeza absoluta que vocês vão amar. E é isso, um super beijo e até o próximo vídeo. Tchau!